Aí, seu Anderson, conta a história desse chalé pra nós. A gente construiu esse chalé aqui pra, a princípio, para poder dar cursos, né? E aproveitar com a família, Hospedar as pessoas que vinham pro né? É, curso? pro curso. Daí começou, né, a ser bem aceito assim. Começou a alugar mais. A gente conseguiu um aplicativo também, botou no aplicativo e no Airbnb. Você tava me falando, os fins de semana até agosto tá tudo tomado? Até fevereiro de 2022. Nossa, E bicho. dias de E até semana. agosto, dia de E dia de semana semana. também. Aí tem alguns dias ainda. Depois de agosto pra frente já tem mais dias de semana. Então, se alguém quiser, que corra, porque. É, e se alguém quiser e tiver, quiser esperar um pouquinho em junho, se Deus quiser, o container tá pronto também. Ah, o container vai estar pronto É. ali. Mas o container não tem essa vegetação exuberante que Não, tem aqui, né, aqui bicho? foi ao longo do tempo que foi É. crescendo, né? O container ainda vai demorar um pouco pra chegar Pra nesse. ter essa vegetação. É. Mas o container vocês que vão fazer, porque É essa nós. casa você falou que foi você. Foi eu e meus dois filhos. Peraí, mas fala a idade que eles tinham quando te Tá, ajudaram. o Gabriel tinha 2 anos e meio, mais ou menos, um pouquinho mais. E o Matheus estava com uns 8 anos e meio também. Mas como que uma criança de 2 anos e meio ajuda? Ah, é porque se você pensar que é tudo feito de barro, não tem nada químico, né? Eles brincaram muito, né? Então a brincadeira deles era me ajudando. É, e é legal, não precisa ninguém ficar tomando conta deles. Não. Ele fica junto com Eles ficaram vocês. juntos, participando de tudo. O Gabriel, por exemplo, eu tava dentro de um buraco assim, onde é o caibro, né? Um vão. Ele É. trazia a tábua e dava na minha mão. Aí eu precisava sair do buraco, pegar um alicate, pegar um martelo. Ele tava pertinho e Ele tava ajudava. pertinho e ajudava. Ele ia embora só com o biguinho, sem barro. O O resto era resto barro de inteiro de pé a barro. cabeça. Você tem foto disso? Não. Se Tem tiver, algumas, tem que procurar. lembrar, manda pra nós. É. Daí o Matheus participou bastante, mas ajudou eu a fazer realmente as paredes mesmo. E tanto é que o ano passado, como tava, a escola estava online, né? Ele teve que fazer um trabalho de alguma coisa sustentável. Aí ele chegou pra mim e perguntou se podia fazer uma casa de pau a pique. Eu falei, pode, né? A gente fica meio assim, né? Mas fica feliz. Daí ele falou assim, ah, você me ajuda em algumas coisas? Eu falei, ajuda, você pode ir fazendo e me perguntando. É, não é porque é meu filho, mas tudo que ele fez, ele só vinha e mostrava pra mim e eu não precisava corrigir nada. É, mas ele já tinha feito Por, aqui, né? exatamente, porque É. ele viveu isso, né? Ele vivenciou, né? A prática não tem professor melhor. Claro. Então, Anderson, isso aqui tudo seria com material ou reaproveitado ou da natureza? É, tudo aqui, tudo mesmo. A poltrona parece nova, foi É. reaproveitada. A gente ganhou ela quebrada. Eu pedi para arrumar um encosto, arrumou, lavou, ficou boa. Isso aqui é um tacho de Esse cobre. é um tacho de cobre também que tava na casa da minha avó. Esse pilão era da minha avó. Eles iam jogar fora, eu trouxe pra cá, cortei umas madeiras, Pera um fiz o pouquinho, tacho. alguém joga fora um pilão? É, eles iam jogar. Explica isso pra mim, É porque Anderson. tava carunchado, meus tios queriam jogar fora. Ah. Daí eu falei, não, vamos usar, né, de alguma forma. Eu trouxe ele pra cá, ele ficou 6 meses guardado em casa. Aí um dia eu achei uma função pra ele. E essas esteiras aqui? Vai dizer que foi você que fez Foi. também. A gente tem um amigo aí que faz o trabalho, ele é muito bom também. E ele ensinou, ele ajudou a fazer algumas coisas, ele ensinou a fazer e deixou eu fazendo. Eu fiz 90%, sei lá, fiz bastante parte. Ele veio aqui só pra ajudar eu finalizar, colocar no lugar, né? Que eu não sabia que tem. Na hora de encaixar tem uns cortezinhos, ele me ajudou a fazer. Mas trabalho ensinou, é bem. E aqui, essa parte é a esteira de tábua. É, essa aqui eu comprei uma tábua Você e. comprou tábua? É, eu comprei as esteirinhas, né? Na Ah, você comprou verdade, as né? esteirinhas Daí eu já. fui cortando e E fazendo como se fosse um encaixando. vidro, né? É, Daí. porque aqui você não tem nem brejo pra ter tábua, Não, né? a gente tem lá embaixo. Tem um Tem, tem. brejo? Ele tá Ah, que bom lá. legal. Aí os varão a gente fez com bambu que a gente tinha aqui, fez os copinhos pra colocar o varão. Esse bambu é É aquele bambu de pescar. vara de pescar. É. Eu gosto de mexer com ele é mais gostoso. Esse aqui não, esse aqui já é um bambu mais com gomo maior. Então é Agora, taquarussu e esse isso. deve ser bambuíra. Bambuíra, aqueles. Acho que bambuíra, se eu não me engano, acho que é esse. Nomes eu não sou muito bom, mas eu coisa vai de pescar. É, vara de pescar que é bambuíra, Daí eu gosto de mexer com ele pra fazer as construções do pau a pique também. Você arma os barrotes tudo com ele, Ele é bem trava. firminho, né? É bem mais gostoso de mexer, bem mais. Dá mais segurança. Então, falar nisso, as paredes são todas de pau-a-pique? Todas, até o banheiro. Até o Até o banheiro. banheiro. Vai, então vamos falar disso, É porque. barro, é. Tipo, é barro, areia e capim, né? Não tem outra coisa. Tem um pouquinho de cal que a gente foi experimentando com cal virgem. Aí aqui a gente experimentou. Cada parede tem um. Como a gente faz dá os Isso é cursos, a né? baba do cacto? É, Não. tem baba do caco Tem também. também. Só que aqui a gente usou calcário. Pode ver que a rachadura é diferente. É É bem diferente mesmo. diferente. Daí um lugar, tipo, a gente botou um pouco mais de calcário.
A gente foi fazendo uns testes. Sei, ela tá desigual, né? Isso. Mas você rebocou ou não? Aqui tá um reboquinho só de barro. Esse aí tá. É, todas estão com Todas reboquinho. estão com reboco. A trinca é maior. A trinca era maior. Bem maior. Daí a gente foi e passou um reboquinho fino, mas a gente gosta dela trincada. A gente só queria diminuir os vão. A gente Entendi. passou esse reboco também, que é terra e areia e água, né? Não Agora, tem muita você falou coisa. que gosta do trincado, mas olha, fica com a mão aí, ó. Não, lá mesmo, não, lá onde você tava mesmo, assim. Eu acho linda essas manchas, cara. Isso aí pra mim é Isso um. aqui é a baba do cacto. É a baba do A cacto, palma, a né? gente passou a palma, foi passando a palma lisando para baixo, ela foi ficando assim. Passou a baba do É, cacto com a palma da mão mesmo. isso, com a palma da A mão. A palma com a palma. gente foi passando, passou em tudo, passou aqui dentro do banheiro. Aí eu falo para as pessoas, o banheiro é a parte mais cara, é o banheiro. A minha esposa fez eu comprar esse piso, né? Que daí Esse aqui, colocou. que é? Ah, não, esse aqui é aqueles normal, né? É um piso. Parece, imita um pouco aquele ladrilho hidráulico, né? É, então, Mas não é. ela queria isso, a gente colocou esse. Aí o Porque senão, resto, por você colocaria o quê de piso aí? eu tava Cimento pensando, queimado. minha vontade é de cimento queimado. Daí a gente aproveitou esses azulejos que a gente tinha também, isso aqui era coisa que a gente achou, isso aqui também a gente achou na caçamba, Acharam na na caçamba? caçamba, o vaso da caçamba. Que legal, Isso cara. aqui era uma janela, eu cortei, usei umas tábuas da cama para fazer. Anderson, você é um aproveitando um caçambeiro Caçambeiro nato. nato. Daí aqui, esses vidros a gente achou também, refugo, Acharam, né? Que a gente cara. foi usando aqui. Isso aqui também muito tempo foi guardado. Agora, a esteira aqui no banheiro, ela já começou a dar uma almofada, né? É, por causa do Do banheiro, né? vapor, né? Não tem como. Mas o azulejo da parede foi sentado no direto do barro. A gente só passou a cimento cola, né? E foi direto. Não deu problema Ô nenhum. Anderson, isso então, vamos falar mais disso aí, sabe por quê? Porque as pessoas acham que as áreas molhadas, como cozinha e banheiro, tem que fazer de Não, tijolo. nada. Eu só fiz o chão aqui de alvenaria porque a gente ia alugar e a gente não sabia como as pessoas iam usar. Mas até então, o primeiro instante, a gente tava fazendo tudo de tábua mesmo. Ah, é, o chão é de tábua, né? É, a gente tava fazendo com esse Isso forrinho aí. é tábua do quê? Isso é De. pinos. É pinos, tábua de Eu pinos. tratei ela depois com querosene, pimenta do reino e vinagre. Querosene, pimenta do reino e E vinagre. vinagre. Não tem mais Não é nada. nada, só passei isso. Nunca mais passei outra coisa. E já tá com um bom tempinho aqui já. Que legal, cara. Ficou muito lindo, E viu? a esteira que a gente no começo a gente teve um trabalhinho. A gente colocou ela, a Deu gente caroncho? cortou em época ruim. Deu Não. caroncho. Você cortou? Então, vamos falar qual que é a época ruim, A vai. época ruim é fora da minguante. Fora O da certo é na minguante. minguante. As minguantes são boas, É. todas em si. Mas a melhor minguante é junho e julho. Junho e julho. Junho e julho que é o mês mais seco, né? Agosto ainda também pode, mas esses são os 3 meses melhores. Eu Com quem que você prefiro aprendeu isso aí? meu bisavô. Eles só cortavam nessa época. E eles tinham taquara esteio para colocar nos pés de tomate, né? As escoras. Tipo assim, eles cortaram uma vez, nunca mais cortavam, né? Muito Durava tempo para depois sempre. que precisava cortar uma. E ficava no tempo, né? E as deles sempre duravam muito tempo. Os bambus que a gente cortou na época certa, de dentro. Esse a gente tem certeza que a época foi boa. Essa que a gente, como estava construindo e a É, pressa era de tinha que fazer, cortar, aí né? cortou. Mas esses bambus de interna a gente cortou na época certa. Então tem bambu aqui que até hoje fora da parede lá em casa que você fala que foi cortado ontem. É mesmo? Tão firme que Caramba. E essa portinha aqui você que fez, não? é. Essa portinha a gente pegou a madeira da banheira, né? Que era o fundo da banheira, Nossa, cortou. tem banheiro, nem vi, nem lembro de falar. A gente cortou a banheira e usou a tábua. Ah, porque a banheira veio depois, É, a daí a ideia gente de usou a fazer. tábua e fez a porta, Que né? máximo, cara. Daí a gente levou, furou ela também. Tá precisando de uma reforma agora, mas ela ficou boa. Então, uma coisa legal dessa história desse revestimento com barro, né? É que já vira uma pintura, você não precisa nem Eu ter a falo isso pintura. para todo mundo. A alvenaria você tem que fazer de cimento, tijolo, bloco, o que for, levantar. Aí você vem, reboca, chapisca, pinta, passa uma escorrida, para depois ela ficar pronta. Isso aqui não, você faz, ela tá pronta, né? É lógico, você vai ter um acabamento ou mais fino, ou mais grosso, para ficar do gosto seu. Tem casas que você olha, você fala, não é possível que seja um reboco de terra, mas é mansão, né? E a gente, como ele tá na área rural, a gente queria uma coisa mais rústica, acabou fazendo assim, né? Aqui é mais rústico, né? E essa banheira, como é que ela funciona mesmo? Funciona. Isso é, ela jacuzzi, né? É, a gente faz ela é sistema solar, Hidromassagem? é hidromassagem. Só que a água quente dela é só solar. A gente tem um boiler ali que manda água Ah, quente para ela. aquele boiler que tá ali fora. É para ela. Então,
Até isso a gente pensou para não gastar muita energia também, né? A água dela vai para um ciclo de linha, né? Para poder fazer o filtro dela, né? Você fez como lá? Ali a gente tá, ali tem as fossas negras, né? Aqui também, a negra e a cinza. Só que a negra é do banheiro e a cinza é das pias. Tá, Banheiro mas e que jeito que é tratado essa é água? com ciclo de bananeira. A gente Ciclo de bananeira. faz a fossa, o buraco, né? Vem com os pneus. Antes do pneu, a gente põe uma manta de bidim, que a gente fala, põe o bidim, passa os pneus, passa o cano perfurado por dentro, sobe ele e deixa a boca para esperando. Daí põe um respiro e vai colocando. A gente tenta colocar os entulhos primeiro, né? As coisas grossas. Depois a gente vai afinando Vai até afinando. chegar à terra para você plantar a bananeira. É. Só que você falou fossa negra. Na verdade é água negra. Porque a fossa negra é outra coisa, né? É águas negras, É né? A água gente negra, fala para ficar mais. É a água negra mais certa. é. É. Daí é as águas negras e as águas cinzas das Isso, é. pias. E a da banheira, como é uma coisa que a gente tenta, né, não é o caso sempre, mas a gente tenta orientar para não Para não usar usar, produto químico, né? daí acaba usando para fazer uma linha, para ela decompor na linha, Na linha, né? tá. Mas a Legal. gente está tentando ser o mais correto possível na Bacana. parte ambiental. Ô Anderson, e que essas plantas aqui vão ficar morando aqui dentro? Elas foram entrando e você Elas foram deixando. entrando e você tá deixando. É uma tumbérgia. É uma tumbéja, é. Quando ela dá aqueles cachos, né? São coisas mais lindas, né? Agora é muito legal aqui que você, se quiser ficar no meio da natureza, você puxa as cortinas do jeito que tá aqui. Ou se você quiser mais privacidade, você Fecha elas. fecha as cortinas, né? Deixa reservado. Ô Anderson, isso aqui, quantos metros quadrados tem? São interno das 4 por 5 e 4 por externo 5. é 6 por 5. E aí você levantou como Os chama, as colunas, os pilares, pilares, né? Como é que eles estão no chão? são 1, 2, 3 mestres, né, que eu falo. Depois tem as linhas que vão ficar embaixo, que não vão subir, e tem os outros contramestres, né? Os de cima a gente procura fincar eles o máximo que consegue. O máximo que você consegue, porque ele serve como escola depois. É. E aqui você vai e trabalha no limite, né? Tá, mas e como é que tá o contato com a terra dessas madeiras? Ah, não, aqui são postes, né? Eu tinha uns postes também que eu ganhei, Isso fui é guardar. poste São da Light? 3 postes da Light, Então você nem botou pedra, não fez nenhum Não, ah, não, tratamento? só no fundo tem uma camadinha de pedra. Deve ter uns 4 centímetros de pedra. Daí se precisar escovar alguma coisa, ela escova. Mas essa madeira aí fica aí e a gente vai embora. Não dá tempo dela. E esses outros aqui são vidros também, ó. Eu Mas aí você comprei. comprou Não, eu comprei Dutra também do Fé? Ultrafer. Dutra Aí eu Fé. comprei e vim fazendo. Esse aqui é só morão de cerca. Aí você é morando de cerca? Eu cortava eles com a motosserra, encaixeava eles dentro e montando. Foi montando os quadros. Legal. E assim, essa cama também a gente pagou R$ 20 na barganha. R$ 20? Porque Taubaté tem a famosa Feira da Barganha, né? Exato, É feira boa, hein, Feira cara? boa, gente. A gente acha muita coisa lá. Na pandemia tá tendo ainda, não? Não, agora deu uma parada. Deu uma Mas parada, né? fora da pandemia ela funciona bem. É. Esse frigobar a gente pagou R$ 50 nele. A gente reformou, pintou ele. Tava funcionando. Tava funcionando, ele já funcionava. Só que A gente só ele. pintou ele e deu uma limpada por dentro, arrumou umas coisas. E essa mesinha? Essa mesinha também a gente achou também nessas fuçadas que a gente dá de Facebook, esses negócios Ah, também. é? Achou também baratinha. Esse vidro aqui também achei na Breganha. Caramba. Ah, tem um ventilador aqui, né? Esse ventilador aí foi uma sobra da escola, quando a gente fechou a escola, a gente trouxe pra cá. Porque aqui também tem pernilongo, né, cara? Cara, não tem. Não tem? Não tem pernilongo. Você tá Não brincando? tem. Em casa também não tem. Tem, Uau! dizer assim que não tem, é mentira, mas tem um ou outro, mas, cara, igual todo mundo fala, Não, não não é tem. aquelas coisas de Não, eu. atrapalhar o sono da Não, pessoa. é, isso nem. Aqui são instantes. Aqui não tem mesmo, que eu posso falar que aqui não tem. Em casa ainda tem, mas aqui não tem. Muito Não. difícil. O que tem é os calangos que andam por aqui, as É. lagartas, as abelhas, as formigas. Formiga. Essas coisas tem. Bom, não vamos falar das outras, né? Né? Das meninas. Não, agora não vamos. Mas pelo que lasai, lasai. Parece. Legal. Tem uma ali, ó. Tem uma ali? Que tá morando aqui já. Tem. Ah, ela lá. Então quem vier aqui já sabe, né? E essa varandinha ficou uma graça também, viu, Anderson? Ficou legal, né? Bem gostoso aqui. Vamos dar uma chegada aqui, Anderson. Então, aqui tá faltando uma cadeirinha pro povo sentar aqui, né? Tá faltando duas banquetinhas. Duas baquetinhas. Tá certo.
Ô Anderson, você estava falando se a pessoa, que até agosto está alugado todos os dias. Não, fim está alugado tudo, né? É. E até fevereiro o fim de semana está tomado, mas ainda tem os meios de semana de agosto até em diante. De agosto para frente tem bastante dia de semana ainda. Quem quiser procurar para alugar isso aqui? Pode ver no Instagram do Ares da Piloa. Instagram do Ares da Piloa. É aquela letrinha A, né? O arroba lá. Arroba. Arroba Ares da Piloa. É. E no Facebook também tá como Ares da Piloa. Tá. E depois lá vai ter o app, ou entra em contato com a gente, passa o celular e manda conversa. O app. Legal. E assim a gente tá indo. Que árvore que é isso aqui? Isso é melaleuca. Ah, são melaleucas. Elas foram cortadas pra gente fazer óleo mesmo, na verdade. Só que pra gente fazer 2 litros de óleo, a gente vai ter que podar todos, drasticamente. 2 litros? É. E a gente, então, são 50 árvores. E a gente pensou muito, muito, muito. A gente resolveu não fazer. A gente vai continuar fazendo hidrolato. Aí, hidrolato, eu pego uma árvore dessa aqui, eu tiro nem 10% de folha dela. Uhum. E, no tanto assim, eu vou lá, faço hidrolato, me rende 2,5 litros, 3 litros. Pode falar pra mim, né, se ela quiser começar. Tá. Mariano, pode começar se quiser. Tá. Então, Anderson, eu queria que você explicasse, né, já que a gente falou da casa, foi legal. O que vocês fazem aqui no Ares da Piloa? O que, que é aqui? É uma empresa familiar? É uma empresa familiar. Eu e minha esposa, na verdade. A gente sempre teve aquele sonho de fazer coisas que fossem ligadas à natureza, que trouxesse um contato com a natureza. A gente queria proporcionar isso para pessoas também. Então a gente trouxe a nossa vida para esse lado, para cá, e a gente começou a trabalhar com cursos. A minha esposa tem uma escolinha Waldorf, uma iniciativa Waldorf. Então a gente quer trabalhar o desenvolvimento humano nosso e poder proporcionar isso para pessoas também. Quem quer se alimentar saudável também vem para a CSA, que a gente tem uma CSA, uma comunidade que sustenta a agricultura, ou uma agricultura que sustenta a comunidade. O nosso trabalho aqui é mais coisas manuais. Todos os ofícios manuais a gente tenta fazer aqui. A gente desenvolve de todos, quase todos. Uhum. Né? E como é que é essa história? Você fazia o que antes e agora você está fazendo o que? Como é que você mudou para isso que você está fazendo? Eu trabalhava, eu tinha estacionamento, eu tinha comércio lá no centro. Eu tinha 3 estacionamentos lá e trabalhava numa metalúrgica. Em Taubaté? É. Nossa, você tinha 3 estacionamentos e ainda trabalhava de empregado? Isso. E gostava de horta. Vinha, fazia uma horta linda, chegava na hora de colher, dava alguma coisa, ou no estacionamento ou na fábrica. Daí eu perdia tudo. Não podia colher no ápice da horta. Daí perdia muita coisa. Cheguei a deixar 60 caixas de berinjela para doar e botar em Facebook, botar em tudo quanto é meio de comunicação. Buscaram, eu levei uma que uma pessoa só se interessou e ninguém mais veio buscar. Você tá pensando, peraí, você queria doar 60 caixas, ninguém só buscar. Veio buscar uma? Não, nem veio, eu que levei ainda. Porque eu fui num encontro lá, acabei levando. Como é que são as coisas, né? Daí o povo... Essa é a parte difícil. Não dá-se muito valor para essas coisas ainda, né? Eu acho que falta um pouco mais de abrir a mente das pessoas em pensar em quanto à alimentação, por exemplo. Saber que se você se alimentar bem hoje, é seu remédio do futuro, né? A longo prazo você vai estar se cuidando, né? É uma coisa assim que não é cara se alimentar bem. Eu vejo assim. Daí você vai se alimentar, por exemplo, seus filhos de uma... É investimento, né, cara? É investimento. Seus filhos, por exemplo, você não é só alimentar, dar o que comer. Você tem que alimentar também o intelecto dele, para ele entender o desenvolvimento dele ao longo do tempo. A gente vê muito crianças com 2 anos, 1 ano e pouquinho, que o pai e a mãe acham bonito ver ela escrever, tentar escrever, ou tentar falar, ler alguma coisa. Não, isso não é normal. Tá antes da hora, né? Antes da hora. Tem todo o seu desenvolvimento, né? Que são as pernas, os membros, os seus sensores, para chegar numa fase dos 6, 7 anos, aprender a querer a ler, a escrever. Daí é por eles vão querer, não é porque a gente está estimulando. E isso parece que não, mas lá na frente vai ajudar muito essa criança. Legal. É isso aí, Anderson. Então, nós estamos em Taubaté, no bairro. Que bairro? Bairro da Piloa. Ah, aqui chama Piloa mesmo. É o Morro da Piloa aqui. Morro da Piloa. Aí a gente adotou o nome do sítio, Sítio Ares da Piloa. Legal. E é isso, o nosso trabalho é isso. É a horta, é viver aqui no campo mesmo. Tentar fazer circular também, como é que eu posso dizer assim? Essa informação. E trazer renda para quem tá perto, né? Tipo, a moça, ela mora aqui vizinha, a gente chama ela para cá.
A mãe dela faz café da manhã para o sítio aqui, para Ah, que as legal. pessoas do Envolve chalé. a comunidade. É, a ideia nossa é isso, trazer também para a comunidade poder se desenvolver junto, né? Legal. E tentar orientar também. A gente não sabe tudo, mas tipo fazer uma fossa, fazer um descarte de alguma É, não é coisa. nada, não é nada, eles vão ver, ah, aquele povo faz diferente, né? É, entendeu? E a gente não tá fazendo porque a gente quer se defender, porque é o certo e vai ficar bom, né? É bom pra natureza. A gente chegou nessa conclusão que ela é boa pra natureza, isso, né? É bom pro nosso lugar, local de viver. Vocês estão há quanto tempo aqui, Anderson? Ó, o sítio, cara, a gente tem ele há. Não, mas assim que vocês falam, agora vamos morar lá e vamos Agora tá. viver de lá. Você consegue, né? Tem. Vai pra 8 anos agora. 8? É, Bastante sete já, pra né? oito anos já. Legal. Vai pra uns 8 anos agora. Porque o Matheus veio pra cá pequenininho também. E cada vez diversificando mais, pelo que eu Cada escuto. vez É. mudando um pouco. É assim, a antroposofia ela é muito grande, né? Se você for começar a estudar tudo, você vai querer pôr um pouquinho de tudo. É. Aí você vai colocando coisas, né? E você vai. Eu falo assim, a gente não precisa fazer nada em linha. A gente pode observar todos os ramos e se adaptando, né? E vendo o que é melhor, o que não é melhor, o que cabe se fazer ali naquele local e vamos sendo orgânicos, né? Vamos todo Legal. dia se reinventando. Vamos ficar pra lá porque aí ela pode varrer aqui. Obrigado, viu, Mariana? Posso filmar você no vídeo? Pode aparecer? Pode, se você quiser. Tá, então só pra, porque ele falou de você, daí eu boto a cena. Legal, obrigado. De nada. Aí, ó, não sei se você viu essas paredes. A gente deixou elas assim, Ah, foi as de paredes vocês propósito. deixaram de propósito É, assim? porque aqui é uma técnica que a gente usou com umas fibras maiores. Aqui Aqui com fibras mais curtas. é mais curtas, ali mais curtas ainda. E pra gente poder mostrar, porque nunca se tem todas assim na mesma hora, né? Então, mas por que que você optou por um container, sendo que você fez um rancho de pau a pique já e já sabe como fazer? Porque o container você vai ter que aprender, né? Tudo do zero. É, porque é bom para eu aprender, né? Ah, então você é curioso. Para mim desenvolver também a minha Entendi. função. Esse aqui você já sabe, então eu quero um que eu não sei. Ah, E legal. também porque como o intuito é dar cursos, é sempre ter Ah, um modelo diferente, para que tá. todo mundo veja coisas Ó, você pode diferentes. fazer assim, de repente, para você é mais fácil. É, essa é a ideia. Então a gente estava com o plano dele, ele é para estar pronto, daí no meio do caminho a gente focou na casinha, acabou a casinha. Essa Aí, casinha nós vamos lá agora? vamos lá. Daí o container ficou para agora. Daí aconteceu a escola, a gente começou a mexer em outras coisas, eu dei uma parada, mas eu agora estou dedicando todo dia aqui 2 a 3 horas nele, que é a hora que a turma sai do chalé, Aí eu você corro pega no aqui. maçarico, pega na maquita. É, daí eu faço barulho, daí eu faço o que tem que fazer. Daí depois eu venho mais calma, daí eu venho fazer um servicinho mais leve. Então tá mexendo. Ele para junho, se Deus quiser, ele vai estar Vai pronto. estar pronto. A gente quer ir lá para você dar uma olhada, né? É só andar para Mas frente. já tem alguma coisa lá Dá pra dentro? filmar, a vista lá é legal, você vai achar Então, legal. mas daí eu vou começar a perguntar por que que você fez assim, como é que você vai Ah, fazer? Tudo bem? Tem bom. tempo? Tem. Então vamos lá. Eu tô tranquilo. Let's go. Vou passar por aqui, ó. Ah, passa por aí. Tem que pular a cerca? É, pular aqui. Mas aqui o arame é bem grande. Ah, é bem tranquilo aí. Nossa senhora, esse aqui dá pra passar três É. É um Chico de uma boi. vez. Passar um boi. Isso aqui que é a placa, né, de captar. É. Isso aí que esquenta a água do. Aquecimento solar. Aqui nós plantamos uns girassóis Opa, nossa. agora. Opa, opa. Não posso pisar então. É, mas tem muito, vai ter que talhar ele. Eu tô vendo que tem umas lavandas ali também, É, a gente secas. chegou a plantar 1.200 pés de lavanda. Floriram tudo, deu tudo certo, Vocês mas tiraram o óleo? fizemos hidrolato. Fizeram o hidrolato. É, hidrolato a gente fez. Quem que compra hidrolato? Ah, os próprios clientes aqui do chalé estão comprando. É? É. A gente só. O comércio é mais aqui mesmo. Ah, não, já tá adiantadinho, né? Não, tá andando, tava parado, agora tá voltando a funcionar. Gente, mas pera um pouquinho isso aqui. A pessoa vai tomar banho aqui e vai dormir onde? Vai botar uma cama aqui. Mas então não vai ter cozinha, nada, né? Não, é só. Vai ser igual o chalé. Uma piazinha, um Não é pra banheiro. pessoa cozinhar, então. Não, pra cozinhar não. A gente assim. Vocês oferecem comida aqui pra Sim, pessoa? tem uma moça aqui vizinha, faz café da manhã, faz almoço, faz janta, é só combinar com ela, Mas ela aí faz tudo. traz aqui pra Ela pessoa traz, comer. ela entrega, tipo ali no chalé, ela entrega um pouquinho antes do chalé, chama a pessoa pega. E detalhe, a comida dela é boa, no fogão de lenha. Nossa Cara, senhora. e a gente brinca com ela assim, ó, pra você ter uma ideia, o café da manhã dela para duas pessoas
Dá pra Dá pra umas comer umas cinco. 5, 6 Então pessoas. dá pra 10 Chico comer. Exato. E ela cobra R$ 15 por pessoa. É É. muito barato demais. O almoço dela é R$ 12. E vocês, pode Entendeu? falar o preço hoje? Não é, não vai. Hoje o container a gente. Não, lá Ah, no no chalé. chalé. A gente, a diária é 180. Pra um casal. É, um casal. Não cabe mais. Ah, tem um colchão Um embaixo, né? colchão. Daí às vezes é uma família com criança, daí acaba dando Acaba certo. dando certo. Mas é assim, basicamente era para um casal. A casinha lá a gente já fez ela com um quartinho separado. A casinha é maiorzinha, É, né? lá já dá para vir mais gente. Ok. Bom, o container, esse aqui já é Isso o aqui é dele. piso É, dele, né? eu vou só reformar aqui, tá? Aham. Eu vou revestir ele todinho de bambu. Jura? Todinho. Vai começar agora essa semana, já pedi pro cara cortar. Mas isso aqui, ele já veio com esse forração aqui. Veio, cara, mas eu não Você gosto. não gostou? Você vai tirar Eu isso? só não vou tirar porque vai gerar muito lixo, Ah. né? Eu vou aproveitar ele aqui no lugar. Mas vai diminuir a área interna É, também, mas né? não tem Um ou problema, dois ele já. É, centímetros, né? mas eu acho que até vai ficar melhor, que vai até refrescar um Então pouco. ele já era moradia, ele já era um meio kitnet, sei lá o quê. Cara, eu fui comprar de um cara, eu fiz um negócio com o cara e era para entregar pronto, pra você ter uma ideia. Mas daí o cara rolou, enrolou, enrolou. Não entregou pronto. Ah, eu desisti, falei pra ele que eu ia buscar, ele, acho que ele deu graças a Deus, eu fui lá e busquei e trouxe pra cá. Mas você pode falar quanto você pagou ou por causa dessa bagunça não dá nem Ah, para acho que não dá calcular? nem preço, né? Não dá nem. Pra mim saiu barato, porque eu fiz Você fez um negócio com o acordo com carro. ele, é? Não, eu fiz, assim, pra ele foi ótimo, eu dei o carro pra ele. Só que o carro entrou pra mim muito barato. Entendi. Entendeu? Tinha Então um. não dá pra falar em preço, Não dá pra valores não. saber. Mas hoje eu acredito num container isso aqui pro cara Estão comprar ele. falando 6, 7 mil, É, parece que estão falando, seis, né? sete mil, não é É. mais que isso. Agora, se ele comprar todo arrumado, com tudo que precisar, daí você Umas encarece. 3 vezes mais, né? De Ah, daí repente. vai com uns 20 e poucos mil, É. né? Agora, eu dou um conselho, compra ele sem nada e faça você mesmo, porque não é difícil fazer, é muito isso Ah, aqui. não é difícil pra quem gosta e Não, mas tem. tudo vende, que é tudo esse tamanho, que as placas quase todas, são uma, duas, fechou aqui quase a parede, são quatro placas fechadoras. Agora lá em cima é importante também, né? É, agora a gente vai. Isolamento Então, o que a térmico. gente vai fazer é o seguinte, a gente vai forrar ele de bambu todinho, eu vou vir com uma manta por cima, eu vou fazer um teto verde. Ah, você vai Vou fazer um testar. teto É. verde aqui em E cima. a ideia é que a tumberge, eu tô plantando até uma tumberge, é que ela fecha aquele lado. Cubra. Ah. E eu vou fazer um pergolado para lá, o sol passa por lá. Pode ver que aqui é bem mais quente. Sim. Aqui já não é. E você vai fazer mais aberturas? Agora não, aqui vai ficar só assim. É daqui e aqui vai ter um vitro. Ah, aí vai ter. Vai ter um Então eu vitro. tava sentindo uma falta de É, ali é abertura quente. ali, cara. É, É. vai ter um vitro Pra dar ali. uma ventilação cruzada boa, né? E eu vou fazer uma experiência aqui com o bambu. Eu vou botar bambu até dentro do banheiro. A gente arrumou um jeito de tratar ele no fogo, vai fazer um esquema pra ver se aguenta. Se aguenta. E vou E tentar o fazer bambu aqui. vai estar tá aqui em cima também. Forrar tudo de bambu também. Tudo de bambu. O mesmo forrinho lá. E entre o bambu e o metal vai ter alguma Eu coisa? vou colocar uma manta mais sombrite, não uma manta Mais mesmo. uma manta interna ou externa? Interna. É. Interna. E depois em cima eu vou botar uma manta pra mim poder Pra fazer o fazer o forro. teto verde. É, fazer o teto verde. Telhado verde. Você já fez aqui as coisas Eu tô pra começando aí, ó. Comecei a fazer semana. o deck, né? Eu vou entrar de lá pra cá. É, ele vai entrar por aqui, né? Ah, entra por aí. É, ali Ah. aquela portinha que a gente passou vai sumir. E o cara já tinha instalado isso aqui, esse Não, isso vitrô? aqui eu comprei. Eu E comprei isso colocou. daí. Esse aqui eu pedi pra instalar, isso não foi eu que fiz, não. Tive que pedir mesmo. Legal. Agora, o deck aqui, Ah. eu consegui aqui embaixo, um vizinho, um rapazinho que eu conheci desde criança, cara. E ele montou uma serralheria. E eu, por acaso, fui lá vender um bezerro pro cara esses dias. E eu encontrei um rapazinho lá. Ele falou, ah, eu tô com uma marcenaria aqui, que não sei o quê. Se precisar de alguma coisa, você traz aí. Bem no dia que eu resolvi fazer o deck. Catei tudo quanto é madeira que tinha por aqui e levei pra lá. Ele vai fatiar elas pra mim, nos tamanhos do deck, né, que eu preciso. Que é 70 ou 1,40. E vou montar. Vai ser tipo um quebra-cabeça. E vamos. Com o resto de madeira que Resto de você tinha madeira, é. aqui. Isso aqui é tudo resto de madeira. O que eu comprei agora aqui foi esses morão que eu não tinha. Esses quatro aqui, eu tive que comprar. Isso aí é autoclave. É, esse é morão de cerca, grosso. Ah, vamos ver, vamos mostrar a vista aqui, né? Que nós não mostramos Ah, isso ainda. aqui é legal, eu gosto. De manhãzinha que tem uma neblina. É, Eu a adoro. neblina fica lá embaixo, né? Ela vem assim, vem uma de lá e uma de lá. Vem três. Elas se Ah, é? juntam, a mais forte empurra. Três? É. A mais forte empurra a direção que vai. Geralmente você tá aqui, elas empurram tudo pra cá. Você vai Aí vindo pra sobe cá. aqui. Aí só parece aquela neblinona. É muito gostoso. Que legal.
Vou mostrar a última casa ou você quer falar alguma coisa daqui? Olha lá, ó, eu tô fazendo a fossa daqui também, que eu te falei lá. Lá tem até um pouco de pneu aparecendo. Eu tenho umas fotos dali, se quiser, depois eu te mando. É, você pode mandar depois. É. A gente coloca lá. Vamos. Esse terreno aqui do lado é seu ou não? Já é do vizinho. É do vizinho. Esse já é do vizinho, né? É. Esse era nosso. Era bom vocês comprar, né? É, mas era meu, acredito. Ah, hoje você não venderia? Não. Foi assim, cara. Eu comprei o terreno e eu precisava de um carro. Daí o Matheus era novinho, né? Não, o Matheus não tinha nem nascido ainda. É, então você trocou, né? É, eu precisava de um carro, apareceu o carro. Fui, troquei e vim aqui antes. Olhei aquele matão pro lado de cá. Falei, não, eu vou trocar esse lado aqui. É um buto do mato, né? É, eu vou mexer em mato. Não vou mexer nunca aqui, né? Aí hoje eu adoro esse lado aqui e preferia vender lá de lá. E fui atrás do cara pra comprar, quem disse que você compra agora? Ele não quer mais. Não, até quer, mas é o preço que tá pedindo, né? O valor que tá pedindo, não dá pra comprar um alqueire por aí. É. Aí deu essa, mas... E aqui tá, que eu te falei, o curso que a gente tá fazendo aqui, daqui pra baixo. Esse aqui curso tá... de que é mesmo? Olicultura. Ah, de olicultura. Ah, do Sebrae? Senar, é. Aí a gente tá plantando essas coisinhas que são adubação verde, que a gente falou lá embaixo com a Luciana. Uhum. A gente adubou com adubação verde. Vai podá-las depois, elas vão incorporar na terra. A gente vai fazer o canteiro para plantar nesses lugares. Legal. Aqui até lá para baixo, ela tem bastante. Então, tu tá vendo para que área? Vou mostrar a última casa? Vamos lá. Então, o Anderson, você estava falando, essa casa aqui, como era o seu sogro que começou, ela não está na bioconstrução? Não, ela foi feita de alvenaria porque ele não queria mesmo, ele queria que fosse de alvenaria. Certo. Daí, no meio do caminho, ele desistiu dela, queria vender para alguém, eu e minha esposa, a gente deu uma juntada aí e compramos a alvenaria dele de volta. Legal. E a gente deu uma permaculturada nela. Aí vocês deram um toque mais natureba aqui. Gente, agora que eu vi, que lindo. Vamos chegar lá perto? Esse aqui é o tradicional forno de cupim do Anderson, isso, né? Isso, é. Esse quem fez? Foi seu pai? Não, o Matheus agora. Que? O seu filho? É. O quê? Eu só ajudei a colocar as coisas pesadas, mas... Isso, tudo que ele fez. Gente, o Matheus, que tá com quantos anos hoje? 14? Vai fazer 15? 13 agora, 22 de abril. Vai fazer 13? Aí ele fez tudinho, ele fez. Gente, olha essa chapa que maravilhosa, mano. Isso aqui o menino de 13 anos que fez. E eu só ajudei ele a colocar o cupim, isso aqui que é coisa pesada, né? E sim, lógico, fui fazendo junto com ele algumas coisas. Mas isso eu larguei ele fazendo sozinho. Gente, esse fogão é maravilhoso. E ficou bom, rapaz, você não tem noção, ficou melhor. Puxa bem. Ficou melhor. É porque aqui ele faz curva. Ele faz curva agora. Esse aqui, ó, a gente botou aqui e bota uma grelha aqui, ó. Vai fazer alguma coisa, empurra a brasa de baixo, o forno fica aqui. Mas então, mas não dá pra fazer um bolo, né? Dá pra fazer bolo, a gente já fez bolo aqui. Dentro da panela, Você ainda pega muita fumaça, não pega? Não, faz normal. É, um bolo que você tem que tampar ele aí, né? É, tem que tampar. Tampa ele e bota aqui tipo um bolo cozido, né? Ô Anderson, mas isso aqui, ó, por exemplo, vocês pegam o cupim porque ele tá com... Mas é o mesmo cupinzeiro? Aqui é o mesmo, aqui quebrou. Daí quando a gente bateu o barro, a gente botou um barro aqui. Mas aqui é o cupim tá... Aqui por dentro é cupim só. Cupim só. Tá vendo? Por fora é que ele por ficou... Por fora a gente botou uma tampada pra ele dar uma arredondada, porque ele ficou muito desigual. Uhum. Ele era um cupim morto, já bem, antigo, bem velho, daí. Né? Daí na hora de trazer ele, ele foi quebrando. Aí a gente rolou ele até ali, deu uma descascada menor, trouxe ele pra cá. Aí o Matheus abriu ele, foi abrindo e foi fazendo. Que legal, viu, cara? Olha aí só. Aí essa parede aqui. Eu comecei a fazer essa parede aqui. Era eu... teste também? É, não, mas aqui foi assim, ó. Comecei a fazer eu mesmo aqui. Eu fiz essa parede. Sozinho? Eu tava mexendo, acabei fazendo o barro aqui. Aí veio umas crianças, fizeram essa parede. Aí crianças mesmo da escolinha. Fizeram essa parede. Tinha, acho que uma mãe junto. Você vai subir mais um pouquinho, não? Eu vou acabar subindo. A Beth não queria, mas a gente viu que... É, molha tudo aqui, molha, né? É. A gente vai subir ela agora até o final. Aí aqui quem fez? Foi o Gabriel e os amiguinhos dele. O Gabriel. É, o Gabriel. Que é o menorzinho. Isso, o Gabriel fez, ele tava com... Ele tá com 6, ele tava com 5 e pouquinho. Que legal. Fez aqui com os amiguinhos dele. Pode ver que eu não mexi em nada desses, né? Porque eu queria deixar... Do jeito deles. E ficou bom, pra mim ficou ótimo. Que bacana. Aí o cimento queimado eu fiz com meu tio. Nossa, cheguei. Esse toque que você dá com o tijolo aqui é muito bonito, é o restinho que sobrou daqui, ó. É o resto. A gente fez ali. Agora, esse tijolo é tijolo que você aproveitou de algum isso lugar? Isso aqui não era meu, eu ganhei também. Eu ganhei uma boa porque parte porque o outro dele. Também era, né? Tinha uma história, outro, né? Outro do outro fogão. Foi. Não,
lá da sua fogão, casa. O fogão do meu pai que sobrou. Que sobrou, foi, é. Foi guardando. Lá no meu pai eu guardei o fogão, os tijolos, né? Guardei a chaminé, que ficou comigo mais de 10 anos com a chaminé guardada. Onde eu ia, levava ela. levava. A chapa eu achei no mercado. E tudo que eu tinha, que era de coisa que eu fui guardando, eu fui deixando, né? Um dia eu ia usar. Isso é... Eu sabia, é né? É fácil, né? E essa rede maravilhosa essa de Taboa? Rede aqui eu comprei. Ah, você faz favor de sentar aí, Anderson, que eu quero filmar você agora. Vou filmar você aqui depois. Não, é você. Você que é o cara que faz tudo. Anderson, você faz tanta... Ah, mas fica gostoso aí, bota os pés deitado mesmo. Largado? Largado, isso aí. É que nem você fica na hora que você tá descansando. Legal. Ô Anderson, nossa, eu quero dar os parabéns pra você, viu, pelo seu jeito, né, de tocar isso aqui. Que você tem uma maneira meio intuitiva de fazer, de aproveitar material natural, de valorizar o trabalho das crianças, né, e deixar como eles fizeram, sabe? É muito importante fazer isso pra eles, né, pra eles, por mais que seja um toque assim, tão simples, mas aquilo dentro do interior dele, de alguma forma... Mas não tenha dúvida. Né? Toca eles, né? Se meu pai me desse essa valorização que... É. Que você está dando seus filhos, nossa senhora, eu seria 10 vezes melhor. Eu já sou bom, né? A gente já é bom meio na raça, na né? Raça, né? Seria melhor ainda. Eu falo isso também, cara. A gente tivesse, os pais da gente tivessem tido essa oportunidade. Sim, né? Claro, a gente tem que agradecer os pais. Né? Eles podiam, a gente talvez teria um outro ainda pensamento mais ainda. Mas eu falo assim, depois que a gente descobre certas coisas, a gente vê que a criança não está aqui à toa, a gente vê como criança não veio à toa. E a gente tem que dar esse valor para eles devido, né? É uma forma, é a única forma que a gente tem de poder dar um caminho, né? Eu acho que é o único bem que a gente vai deixar para eles é ensinar um caráter que seja bom, né? Uma coisa saudável, né? Muito legal. Você quer sair do sol aí? Tá meio quente, né? Ô Anderson, então eu queria terminar, já agradeci, né? E acho que não tem mais nada que mostrar? Não, agora... Vamos ver, pedir a Beth para ela falar da pedagogia Waldorf, que tem a ver com o sistema humano. Da antroposofia, né? Isso, e o desenvolvimento humano, né? Sim. Eu acho que assim, a antroposofia nada mais é que o desenvolvimento humano, né? Então, ela é falada em várias línguas, acho que de um jeito até mais fácil para a gente chegar a entender. Eu já escutei muito se falar assim, que antroposofia e filosofia é difícil de se ler e de se entender. Eu acho que é o contrário. Eu acho que quando você para pra prestar atenção, você vê que tá tudo tão simples. Basta a gente viver o natural, né? Que já é o principal caminho, eu acho. Legal. Obrigado, Anderson. Obrigado você por estar aqui com a gente. Opa, é recíproca a gratidão, porque esse meu trabalho é justamente mostrar essas iniciativas como as suas. Que pra mim isso aqui é um sucesso, né? Mostra as pessoas... Obrigado. Juntando pessoas, né, ensinando coisas que para mim são super importantes nesse momento, principalmente. Né? Então, é o que eu te falei no comecinho, se a gente pudesse trazer todo mundo aqui e fazer tudo de graça, tudo voluntariado mesmo, a gente faria. Essa é a ideia, né? Essa é a nossa vontade. Mas, infelizmente, a gente ainda vive no mundo capitalista, a gente precisa de dinheiro para se manter, para... Enfim, muitas coisas... Mas rola muita troca, né? Rola, eu falo assim... Por exemplo, o nosso aqui já é troca, né? Então, eu falo assim que vem muita gente aqui, às vezes por algum curso que a gente vai proporcionar uma vivência, mas a gente aprende tanta coisa com essas pessoas que vêm que a troca é tão grande... Que vale pela troca, vale pela troca. E dinheiro é o... dinheiro é consequência. Consequência, né? Aparece por aparecer. E assim, graças a Deus, cara, graças a Deus mesmo, isso eu posso falar de coração. Quando eu resolvi largar estacionamento... fábrica, na minha vida só melhorou, só mudou, tipo, dinheiro nunca fez falta, eu falo assim pro meu irmão... Quando você tinha medo que ele faltasse, era ruim, né? Hoje em dia ele sobra, graças sobra. A Deus. Quando você relaxou, largou e falou assim... Exato, a gente vê, a gente dá valor para as coisas que realmente interessam, né? Isso aí. Você vê que aquilo era só uma forma que inventaram de viver que o povo estava acompanhando, né? Que tinha que nascer, crescer... estudar, comprar uma casa financiada, trabalhar numa fábrica... Consumir. Ficar doente. Ficar doente e morrer. E agora a gente legal. Sabe... A gente tá usufruindo da vida, né? Uhum, com tá saúde vivendo, né? E tudo. Legal. É isso aí. Opa, parece que tá chegando o morador da Opa, casa aí, né? Opa, Bruno, você não quer aproveitar e falar sobre a sua experiência, sobre a sua transição agora? Quer contar da sua vida, Bruno? Posso falar. Então senta aí, que nós não vamos ficar de pé aqui, não. Você tá com o celular no bolso ou não? Tô. Tá? Tá no desligado, modo avião ou não? Bota no modo avião, please. Talvez ficaria até bonito ali, né? No... Sentado no fogão, né? Sim, é.
Porque isso aqui, não, a gente está mostrando um cimento. Vamos lá? Vamos. Então vamos encerrar com mais um evadido da cidade. Mais um aprendiz aqui do sítio. Onde você quiser, se quiser sentar aí, isso, beleza. Aqui. Aí tá bom? Então, Bruno, quem você é, onde você nasceu e o que você está fazendo aqui? Uhum. Nossa, difícil a pergunta. Não, mas é tudo que você sabe, né? Sim, sim. Eu sou Bruno, sou de Taubaté aqui mesmo. E acho que sou um aprendiz da vida, né? Eu já morei em muitos lugares diferentes, em grandes cidades, em muitos lugares. E daí agora estou no momento de resgatar mais as raízes, né? Entender mais o que os nossos antepassados faziam, cultivar melhor a vida, assim. Mas como é que foi que você acordou para isso? Vamos dizer, você estava fazendo o quê e como é que você chegou aqui? Ah, eu acho que o ponto de transição meu mesmo foi no retiro que eu fiz de meditação, assim, que... Onde foi? Aqui mesmo? Foi no Rio. Vipassana? Vipassana, né? Ah, do Goenka. Isso mesmo. Gente, mas esse Goenka toda hora tá me aparecendo. É mesmo? Eu não fiz também, né? Você já fez? Já fiz também, mas muita gente tá falando que esse foi um ponto de mutação, né? É, são 10 dias em silêncio, isso, assim, né? Quem não conhece, depois a gente bota o link aí também para as pessoas, que é muito legal. É. Aí, enfim, 10 dias em silêncio, sem poder fazer nada, só meditar basicamente, né? Você entra em contato com muita coisa, assim, né? Ver o que é importante para você na vida, né? E por que, então, que você foi procurar meditação? Tinha alguma coisa que estava te incomodando? Ou você queria abrir algumas portas na sua vida? O que era? Ah, cara, eu sempre me questionei, assim, o que é que a gente tá fazendo aqui, assim, né? Deve ter alguma coisa pra além de só nascer, simplesmente existir, estudar, né? Trabalhar e morrer, né? E daí eu sempre tive essa busca, assim, né? Você vai procurar algum sentido pra sua vida? Pode falar assim. Posso falar assim. E daí é uma interiorização mesmo, assim, é um caminho pra dentro, né? E daí foi com essa motivação que eu fui pra lá. Daí eu fui mudando as prioridades, assim, né? Daí eu morava numa grande cidade e decidi, achei que não era mais aquilo, né? Que ia me ajudar. E voltei aqui pra Taubaté e tô resgatando e aprendendo a cuidar da terra, né? E aí você alugou aqui deles? Aluguei aqui, né? Essa casinha. E tá aprendendo com eles. Aham. Ainda tô no processo de transição, né? Você ainda trabalha com o que você trabalhava anteriormente? Trabalho. Uhum. Eu não quero também deixar de trabalhar, né? Mas eu quero diminuir, assim, o tempo, né? E o que que eu dedico a isso. O que que te motiva mais aqui? O que que você tá gostando aqui? Além do fato de estar aqui. Cara, eu acho que... tem o fato de estar aqui, como você disse, que só de dormir aqui já é maravilhoso, né? Mas eu acho que é as trocas, assim, né? Que pode ter, né? Tem sempre bastante gente aqui, né? Bastante gente interessante, assim. A gente tava tendo curso aqui de horta orgânica, por exemplo, do Senar, né? A gente tem sempre coisas interessantes, vivências interessantes, pessoas pra gente trocar, né? Então, mais do que a informação, são as relações humanas que se estabelece aqui pra você. Eu acho que sim. Legal. Eu tô aqui há uma semana e pouco, né? Ah, você acabou de chegar? Faz pouco tempo. Então ainda não consegui tanto quanto eu gostaria. Tem muita coisa pra você usar, absorver ainda, mas né? Tem muita coisa ainda, né? Legal. Então, seja bem-vindo, então. Obrigado. Aí você quer... ver lá a casinha? Não, como sei que se tá. Precisa, porque assim, a minha pegada é de mostrar aquelas construções alternativas com materiais naturais, né? E a casa não tem isso, né? A não ser que você, como pessoa, queira nos mostrar a sua casa. Tudo bem, se você sente essa necessidade, a gente vai e filma, não tem problema. Porque o povo é super curioso, o povo adora o Big Brother, então eles querem ver. Eles vão me cair de pau falando assim, o cara queria mostrar e você não mostrou. Não, o Anderson que sabe. O Anderson queria mostrar também. Não queria? Não, ele queria. Ah, queria? Ele queria. Então vou mostrar, vai, senão o povo vai ficar... Também não tem mais o que mostrar. É bom ver que não precisa de uma casa grande, precisa de uma casinha. Isso, uma casa vai lá, de Anderson. Pequenininho. Vai lá. O Bruno vai mostrar pra nós. Ah lá, o tapete tá escrito bem-vindo, então é... Com licença. Bem-vindo.
Aqui é seu escritório. É, aqui tem um computador usado de televisão aqui, né? Sala-cozinha. Sala-cozinha. Essa madeira aí, ó, todo mundo queria que eu colocasse uma pedra de R$ 400, Não, achei cara. uma madeira que eu paguei R$ 80 pro cara ia jogar fora. Não, a madeira é muito linda. Eu acho que você tá certo. Mesmo essa torta, pra mim foi ótimo. Daí ficou um quartinho. Um quartinho de dormir, um quartinho de hóspede. É, isso. Eu tô usando aqui pra mim, né? E aqui Nossa, eu pra ia quando usar vem essa. meus pais, assim, Eu né? já ia usar de Aí casal pra mim, que eu sou muito espaçoso. aí deixa a cama de casal pra eles, assim, quando eles vêm, né? Legal. Um E o banheirinho, banheirinho. É belezinha. isso. É isso, legal. Tá se virando a água do aquecimento solar. Ah, é Ah, é, tem aqui. água de aquecimento solar. Aqui tem, é tudo com placa Energia fotovoltaica e aquecimento da água, né? solar. Isso. Tudo energia solar com boiler. Com boiler, é. É. Bacana. Então que você curta muito esse lugar, que traga boas coisas para sua vida. Obrigado. Legal. Obrigado por ter vindo aqui também, né? Opa! É, acho que esse tipo de iniciativa do Anderson é muito importante, assim, que seja divulgado, cada vez mais pessoas possam conhecer, né? Com certeza. Bom, eu Legal, só não vou Chico. abraçar vocês porque nós estamos na pandemia, então. É, infelizmente. Tchau. Tchau, tchau, obrigado. Ô Bruno, depois vai lá tomar café.